As imagens mostram um ônibus do transporte coletivo furando o sinal vermelho. O veículo passou por cima da moto do seu ildeu. Foi tão grave que ele perdeu a perna na hora. Coisa incrível, né? Quando diz aquela história, da... muda da água para o vinho, né? Levantamento feito pela Delegacia Estadual de Crimes de Trânsito aponta que de janeiro a agosto desse ano, 118 pessoas morreram no trânsito de Goiânia. 82 pilotavam ou eram passageiros de moto. Para a polícia, o número tem uma explicação. A questão da, da violência no trânsito, ela não pode ser vista como uma fatalidade, e sim uma imprudência. Alguém descumpriu a sinalização e ocorreu aquela morte. A consequência do trânsito violento, 65% das cirurgias feitas no hospital de urgência de Goiânia são de vítimas de acidentes de moto. Nós temos uma gama de traumas, principalmente as fraturas expostas de membro inferior, que estão em primeiro lugar, depois as fraturas expostas de membros superiores, né? e depois, devido à queda, né? É as fraturas de, de crânio, fraturas de coluna, traumatismo torácico, abdominal, né, que vem uma quantidade menor. O levantamento também apontou que metade dos acidentes de moto acontece aos finais de semana. A faixa de horário mais perigosa é das 5 horas da tarde até as 8 horas da noite. E as vítimas são homens e jovens. 36% têm entre 18 e 35 anos de idade. O dado positivo é que nos últimos anos tem caído o número de vítimas fatais no trânsito de Goiânia. Foram 318 em 2012 e 194 no ano passado. Para os médicos e para a polícia, não é que o motorista está mais prudente. O atendimento de urgência é que ficou mais eficiente. É preciso que haja dentro desse elos dessa corrente de atendimento um perfeito entrosamento entre o atendimento pré-hospitalar do corpo de bombeiros e do SAMU e o atendimento intra-hospitalar que é o nosso. A vítima ela era internada, faltava exames, medicamentos e elas vinham a óbito. De 2015 para cá nós já não constatamos isso mais nos inquéritos. Seu Ildeu sabe que o acidente dele foi grave, mas podia ter sido pior. Está bom, estou sadio, estou vivo, graças a Deus. E... Vamos levando a vida